Mudando de assunto, aqui as meninas já estão aqui. As meninas da Lu, com muito prazer eu recebo as meninas da Lu de tempos em tempos. E o assunto hoje é... De que casa? Qual casa? Casa de quem? Que a gente vai passar o Natal ou o Réveillon? É um dilema, né? Tem casal que até deixa aquele espírito de Natal de ladinho por conta disso. Porque gera uma briguinha aí entre casais. Não sabe, não, vamos passar na casa da minha mãe. Aí o marido fala, não, vamos passar o Natal na casa da minha mãe. Eu convidei as meninas da Lu para essa conversa. Tenho aqui do meu lado a Edmara Alves, produtora cultural e modelo. Muito bem. Dolores Soares, empresária. Tudo jóia. E Priscila Castro, personal trainer. Boa tarde, Lu, tudo bem? Tudo bem. E a Valentina. E a Valentina? Que é a filha da Pri. A Pri de férias. De férias, total, né? Você pode ligar a partir de agora no 3315-1390 e deixar sua opinião. Na casa de quem que deve passar o Natal ou o Ano Novo? Na casa dele ou na casa dela? A Pri tem filho. E aí? Eu tenho a Valentina e tenho mais uma menina. Então, assim, a minha prioridade é passar o Natal com os meus filhos, né? Certo. Então, a gente acaba sempre passando um pouco, né, com a minha família, com a família dele. Mas daí a gente vai para onde a minha filha estiver. Uhum. Né? Mas, porque... no caso, a Valentina ela é bem pequenininha, ela não tem ainda poder de decisão. A Isabela tem. A Isa tem. A Isa então, tem eu sempre passo aonde ela... A Isabela tem 40. Olha lá, gente. Pronto, é assim. Então, e eu sempre passo aonde a Isabela passa, né? Porque eu quero passar junto com as minhas filhas, né? Entendi. Então, a gente sempre divide. Daí passa, se passamos a noite... com a minha família, sempre no outro dia, a hora do almoço é com a família dele. Então, vocês já chegaram nesse acordo? Já, já. E assim, e com a Isabela, eu sempre falo, sempre Natal com a mãe, né? Com a família, ano novo, vai pra praia, vai pra onde você quiser. A minha mãe sempre falava isso pra mim também. Não, filha, é o Natal, vamos passar junto. Natal é família, ano novo, né? Se quiser ir pra praia, pode ir. É. Dolores já tem filha grande, já. É, adulta, casada. É. Até hoje, eu tive um privilégio enorme da minha família toda, todos os meus filhos virem passar o Natal conosco. Porque eu faço assim, sempre fiz um empenho imenso do Natal, fazia aquela festa, tudo muito organizado. Aí eles já viciam, assim, já vem mesmo. Já toda, sabe que vai ter um Natal especial. Que é aquele Natal. E aí vem meus irmãos todos. Então, a gente sempre passa a família muito grande. Inclusive, agora que eu estou em apartamento, esses 4 últimos anos, eu não consegui fazer. A Desirê está fazendo por nós. Até um penúltimo Natal, por exemplo, tinha 85 pessoas. Mas é de praxe o Natal ser contigo. É, de praxe. Só que agora é com a nossa família. Mas como no apartamento não cabe o número de pessoas, agora a gente está... Ou agora, por exemplo, segunda-feira, nós vamos todos para casa do meu irmão. Em Cascavel, mas vai todos, tanto a minha irmã, a família Desirê, meus filhos, todos. Todos. Edmara, você, me Natal conta. É com a família. Com a família de quem? Tu ou dele? Minha. Porque, olha, Edmara é minha. Na minha família. Por que você Porque assim? A prioridade é a minha. Eu adoro, né? Já é minha já família. E ele não fica chateado, não? Já deu briga e isso tudo? Como é que não, é? Não, ele passa com a família dele e eu passo com a minha família. Gente, que moderno isso. Moderno. E sabe uma coisa? E todo mundo fica feliz, né? Sabe uma coisa que acontece na família do meu pai? Eles são de Cornélio. Como é uma família muito grande, para não ter esse atrito, então minha tia sempre faz o pré-natal. Dia 22, 23 de dezembro, Valentina... então, a gente vai todo mundo, vai todos os sobrinhos com o marido, filhos, e todo mundo vai para lá. Então, é o pré-natal. Na noite de Natal, então, cada um, para não ter briga entre a família, cada um vai para... Se você quiser continuar com ela, entendi, vai ter outra ceia, diferente, outra festa. Né? O Fernando ligou, o que ele falou, Fefe? Fernando ligou, diz que o Natal ele passa na casa dele. E chama alguns conhecidos. Quem quiser ir, vai. Quem não quiser, não vai. Mas que é muito mais gostoso na casa dele, é isso? Na casa dele. E na casa da esposa, não? É? Ele com a esposa na casa dele. Ah, na casa dele. E aí, Edmara? Ah, eu concordo com ele. Melhor. Mas vocês adaptaram isso? Isso foi algo que você impôs? Sempre foi assim. Sempre foi assim? Sempre.
Sempre e deu família. Sempre certo. Sempre deu certo. É mesmo? É. O que você acha disso, Dolores? Dessa modernidade? É, cada um tem que fazer como quer fazer. Não adianta, sabe, tem que ver por dentro o que está certo, a união, o amor, você entendeu? Concorda, Dolores, é o amor. É essa afinidade. Ela, talvez, como ela tem a mãezinha dela do lado, então ela fica com a mãezinha dela. Uhum. E não abre mão. Então, tudo bem, né? Por exemplo, se de repente o namorado, o marido de vocês chega e fala assim, não, nós vamos passar o Natal na casa da minha mãe. E você não quer, você quer passar na casa da tua mãe. O que você faz? Lu, eu acho assim, o que a gente tem que tentar evitar no máximo é briga. Uhum. Tem que entrar num acordo. Porque hoje o dia, a vida da gente está tão corrida, as coisas passam tão rápidas que a gente não consegue curtir nada. Então, daqui a pouco vai acabar o Natal. Vamos tentar ceder também um pouquinho. Ah, esse ano a gente passa, então, com a minha família. O ano que vem a gente almoça com a tua, né? Porque hoje é rápido, tem que viver esse momento, né? Não pode deixar passar. Eu acho que a briga sempre é o pior caminho. É o pior caminho, né? É, lógico, não lógico. Dá. Uhum. A Keila ligou, o que ela falou, Fer? Me conta. Que ela passa Natal aonde? A Keila, com a família dela. A Keila passa com a família dela, não abre mão, gente. Olha, a Keila é uma das minhas, né? Olha, Keila, parabéns, das... Keila. Então, mas a nossa... Eu procuro fazer o máximo do Natal, mas não precisa também fazer o máximo. O simples é muito bonito. Por exemplo, em casa toda a vida teve Papai Noel, desde que a Desirê era quase bebê. Uhum. Então, cada um se veste. E também nós temos aquela tradição, ver com as crianças, lógico, abaixo de 6 anos, porque sempre tem aquele sobrinho que está chegando de 4, 5, 6 anos, qual que é o personagem preferido, se é Homem-Aranha, se é Batman. Nós, cada um se veste daquela personagem. Uhum. E quando, um pouquinho antes de chegar o Papai Noel, os personagens entram para brincar com aquela criança. Gente, aquilo fica na história. Olha que legal. Aquilo fica na criança. O que a gente tem que fazer é dar alegria. Aí até meia-noite a gente faz um Natal tradicional, tudo bonitinho, tudo, na mesa redonda, a oração, mais agradecimento. Mas depois da meia-noite, a gente... Toda a vida, até esse ano já está alugado, um conjunto que a gente dança até amanhecer. Uhum. Olha que delícia. Aí a outra Keila disse que passa o Natal na casa do marido e o Ano Novo na casa dela. Então eles chegaram num acordo aí. E a Abigail falou assim, que não importa a casa de quem. O que importa é o espírito do Natal, é a comunhão, a fraternidade, desejar o amor, o bem para as pessoas. Concordo com a Abigail. Super. Eu também. Super. Não. Concordo tanto que aquele gesto simbólico de amor que é o Natal. E cada um desse Natal, gente, quem tiver vício, ou bebida, ou droga, ou ruim unha, dê um presente maravilhoso nesse Natal para sua família, para sua mãe, ou para sua esposa. Deixe o vício e fala que é o presente de Natal. Não tem valor isso, não tem valor. Concordo. É que eu vejo reportagem, vejo cada caso, um mais triste que o outro. É o presente mais importante. Gente, estão escutando aí, a Valentina tá chorando. A Valentina tá triste. A gente não tá matando ninguém aqui, não. Ela tá triste, tá matando ninguém, não. Tá bom, gente? Meu Deus. Só pra ficar claro que daí, né? Bom, resumindo a nossa conversa aqui. Eu concordo com a Abigail, concordo com vocês. Eu acho que cada um tem que passar onde, primeiramente, se sente bem, onde tá o seu coração, sem esquecer, né, do verdadeiro espírito do Natal, que é o amor. E o amor, né? O nascimento de Cristo. E o agradecimento. O agradecimento. Com muita saúde. E se conseguir passar o Ano Novo, né? Com pessoas que você ama. Pronto, né? Nessa festa gostosa, aí é o mais importante. Então chega num consenso aí com seu marido, com seu namorado, pra vocês não brigarem. Conversa, que eu acho que a conversa é a alma do negócio. Né, conversar é o mais importante, né? Chegar no bom senso e todo mundo ser feliz, né? Também acho. Obrigada, Edmara. Eu que agradeço, Lu. Obrigada, Dolores. Eu que agradeço, amor. Um ótimo Natal pra você. Igualmente pra você, querida. E até o ano que vem, amor, quem pai, sabe, né? Saúde. Até o ano que vem. Com certeza, até o ano que vem. O ano que vem nós vamos colocar muitos temas polêmicos aqui para as meninas discutirem comigo. Quero agradecer a Pri também, que levou a Valentina lá fora.
Um beijo. Obrigada, um beijo. Tá? Obrigada a você, amor.